O Ministério Público está investigando uma denúncia de corrupção e atos de improbidade contra o prefeito de Pitangueiras, Marcos Aurélio Soriano, o vice Délcio Galhardo Júnior, dois secretários municipais e um assessor da Câmara. Esta denúncia foi feita por um empresário. A Câmara Municipal também foi acionada, mas decidiu não investigar esse caso. A Câmara Municipal de Pitangueiras decidiu, na última sessão, rejeitar o pedido de investigação sobre suspeita de corrupção na prefeitura. Por 8 votos contrários, contra 4 favoráveis, declaro rejeitada a denúncia contra o excelentíssimo senhor Marcos Aurélio Soriano, prefeito municipal. A denúncia arquivada foi feita por um empresário que tem contratos com o poder público. A representação cita Marcos Aurélio Soriano, prefeito. Délcio Galhardo Júnior, vice-prefeito. Robson Mateus Borges da Silva, secretário municipal de governo e planejamento. Fernando Henrique Bortoleto, assessor institucional legislativo. E Caio Henrique Martins, secretário municipal de cultura, esporte e turismo, pela prática de crime de corrupção e atos de improbidade. O documento cita que o prefeito chegou denunciante em certa ocasião e disse que precisava de um suporte financeiro para a campanha eleitoral, solicitando inicialmente R$ 10 mil em dinheiro. Depois solicitou ainda mais dinheiro, somando R$ 30 mil, ato que seria comprovado por testemunha. Com medo, o empresário não gravou entrevista. O advogado afirma que os pedidos vinham sempre acompanhados de ameaças. Foi dito para ele que desde o começo, se ele fornecesse os favores, ele não teria problema na realização das obras, né? Os pagamentos seriam religiosamente em dia, né, das medições. Contudo, se ele recusasse a fornecer os favores, ele sofreria certas represálias, como atraso nos pagamentos, empecilhos nas obras, coisas do gênero, né? Em outro ponto do documento, o denunciante informa também que o secretário de Esporte, Caio Henrique Martins, também foi se encontrar com ele para pegar R$ 2.500 em espécie solicitados pelo prefeito Marcos Aurélio Soriano. O vice-prefeito, em certa ocasião, sob ordem do prefeito, teria ligado para o denunciante e falado que precisava conversar pessoalmente. O então secretário da administração, Robson Mateus Borges da Silva, iria sair do cargo para concorrer a vereador e precisava de suporte financeiro para pagar o salário dele. O valor solicitado foi de R$ 5 mil. Parte desse dinheiro foi pago em cheque, descontado por terceiros. Isso teria ocorrido várias vezes. Este áudio gravado em reunião entre o prefeito e o empresário, o chefe do executivo fala sobre o assunto. O que eu tenho, eu nem sabia que eu tinha. Foi cheques que eu passei para vocês lá na época e os caras descontam na conta deles. É o que eu tenho. O prefeito ainda teria solicitado que o denunciante comprasse 20 cestas básicas para distribuir aos eleitores, além de 8 bicicletas. Os dois casos comprovados em nota fiscal. Uma outra vez, o secretário Caio, além de todas as vantagens que teria obtido junto ao prefeito, teria solicitado ao denunciante um portão para a sua residência. O custo do portão aí é fazer o portão de 4 metros, né? Por 2,5 de altura. Fora as colunas, né? Do lado. As colunas acho que aumenta, acho que mais 10 centímetros. E ainda pediu ajuda em buracos da pista de skate da cidade, latas de tintas e até uma geladeira e um ventilador para colocar em uma base dos guardas municipais. E aí, deu certo ontem da geladeira? Como que tá as coisas aí? Aí só falta o ventilador lá, eles também não têm lá. Falei com o pessoal da guarda. Se você conseguir aí, arrumar, seria ótimo. Se não for me ajudar também, fala logo aí, tá? Tamo junto, obrigado, viu? Caio seria o intermediário entre o prefeito e o vice-prefeito com o denunciante, como mostra este áudio. Enquanto a mim, você pode ficar tranquilo que incomodar jamais, tá? Eu tô aqui para ajudar, para servir, tá? Já que eu tô sendo esse intermédio, né? Para sempre, né? Entre a empresa e entre você, principalmente, e o pessoal da prefeitura.
Ministério Público de Pitangueiras confirma que o caso está em investigação, mas sob sigilo. Por isso, ninguém da promotoria pode gravar entrevista. Para a Record TV, o prefeito Marcos Aurélio Soriano negou as irregularidades. Cesta básica foi doada no período da pandemia por vários empresários. Ele fala que doou na minha campanha, lá em 2020. Mentira, eu tenho um documento que a promoção social recebeu 20 cestas básicas dele para distribuir para quem precisa, como muitos outros empresários fizeram isso. Soriano alega que o empresário faz as acusações depois de ser multado pelo governo municipal por irregularidade em obra. Eu vou provar isso com um boletim de ocorrência que eu estou fazendo. Assim que eu pegar esses processos que estão na Câmara, já estou pedindo os dois processos na Câmara, que são dois processos, eu estou pedindo e vou na polícia, vou pedir um BO, vou fazer o BO e pedir que a polícia investigue e ouça todo mundo. Pena que a Câmara arquivou a denúncia, né? Mas são documentos que estão aí, inclusive vai ser fornecido aí para essa equipe, né? Para que a população tome conhecimento. Não é uma denúncia vaga, existe farta prova. Então eu quero que ele esclareça isso. Se ele pode fazer o que ele quiser, mas da verdade ele não vai fugir. Bom, além do prefeito, nós entramos em contato também com todas as outras pessoas citadas nessa reportagem. Mas ninguém mais quis comentar o assunto.